Olá, amiguinhos! Tudo bem com vocês? Hoje vim aqui pra gravar um vídeo que eu tô querendo gravar há muito tempo, que é testando Slime Die! Pode não dar certo? Pode, mas a gente vai tentar. E pra isso você vai precisar da Slime Die, é claro, e de água. Então, bora lá começar esse vídeo! Vou abrir agora aqui com vocês. Ai, meu Deus do céu. Vem glitter! Glitter dourado! Eu adoro o dourado. Gente, minha cor preferida é amarelo e rosa. E vem amarelo. Adoro, adoro, adoro. E isso aqui é o que é isso? É um manual. Olhem, então bora lá, porque eu nunca testei isso. Então a gente vai ter que usar o manual, tá bom? Então bora lá. Prepare o material necessário. Bora lá preparar, pessoal? Aqui. Pronto. Material necessário? Ok. Jogue o pó da slime no recipiente. Provavelmente é esse recipiente. Então, vamos lá. Aqui, pessoal, no manual, fala que aqui tem a fotinha que é do glitter e do pó. Então, eu vou jogar os dois juntos. Peraí, pessoal. Deixa eu tentar abrir isso. Oh. Peraí, pessoal. Ai! Ficou. Tá indo, pessoal? Será que é tudo? Acho que é. Ui. Jogar tudo. Ai, meu senhor. Tá derramando tudo. Faz bagunça, tá, pessoal? Ui. Será que foi tudo? Que eu abri de um jeito, viu, pessoal? Eu abri de um jeito corretíssimo. Olha, abri assim, ó. Jeito corretíssimo. Parabéns, Maria Fernanda. Eita, mas tudo bem. O glitter, o grit. O glitter. O grit. Eu tô com dó. Será que isso vai dar certo? Se não der certo, já era. Uau, pessoal, olha que lindo. Tá ficando assim. Olha, o glitter e a cor é bonita. Só não sei se vai dar certo. Agora basta encher com água até a linha demarcada. A linha demarcada é aqui, pessoal, eu acho. Porque aqui, eu acho que é até a linha demarcada, né? Eu acho que é, pessoal. Gente, eu tô com medo de colocar banho. Ui. Coloquei certo? Mas e se a água derramar? Não sei. Eu vou tirar já tudo de perto, pessoal. Deixa eu organizar aqui. Isso daqui vai derramar. Então, bora lá, pessoal. Ah, peraí, deixa eu ver o que é pra fazer. Segure a tampa e agite rapidamente por 30 segundos. Bora lá. Isso tá dando certo. Minha mão vai doer. Será que já deu 30 segundos? Eu vou continuar mexendo até ficar na consistência boa, pessoal. Então acelera aí. Oh, não. Oh, não. Oh, não, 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 não. Tá ficando na consistência, pessoal. Será que já deu? Deixa eu ver, pessoal. Tá um líquido, ó.
Então, eu vou continuar misturando, pessoal. Bom, pessoal, quando eu terminar aqui, quando já ficar quase na consistência, eu volto com vocês, porque vai demorar muito. Amiguinhos, já agitei e já deu 30 segundos e parece que não deu muito certo. Então, agora eu vou colocar aqui no recipiente. Deixa eu abrir aqui. Uau! Será que deu certo, gente? Parece que não. Ai! Socorro, socorro, socorro. Aí, pronto. Eu tô curiosa e eu vou colocar o dedo aqui. Gente, parece que deu certo. Gente, a consistência, ó. Parece a moeba. Parece a moeba. Mas... Pera. Apaga a luz. Apaga tudo. Que é isso, amor? Bom, pessoal. Ficou isso daqui, ó, pessoal. Não sei, vocês sabem o que é? Coisa aqui no final. Será que é normal? Pera aí, pessoal, vou ver. Só sei que essa parte aqui deu certo. Vou ver. O que houve com essa segunda parte aqui? Ó, pessoal, não sei muito bem o que tá, não. O que será? Será que é parte da slime? Eu acho que isso daqui talvez dá pra reutilizar, dá pra fazer outra coisa. Eu vou pedir a ajuda de um adulto pra me ajudar com isso daqui, tá, pessoal? Bom, amiguinhos, esse daqui não teve jeito, porque eu acho que eu fiz alguma coisa de errado. Eu acho que eu deveria ter misturado o glitter com isso daqui antes de jogar água, mas o que importa é que esse daqui deu certo. Pessoal, olha, ficou na consistência muito boa. Vou tirar ele do pote pra mostrar pra vocês. Olha, gente, ficou muito bom. Eu adorei, ficou realmente com a consistência de slime. Quem diria que esse pozinho com água e glitter dá um slime, pessoal? Eu pensei que no lugar da água ia mandar colocar cola. Mas não, era água sim. E, gente, ficou muito legal. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, não dá. Se inscreva no canal aqui embaixo. Ative as notificações clicando no sininho. E tchau, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.